Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, galeria, imprensa, o que me traz mais uma vez a esta tribuna é para fazer um convite para uma audiência pública que vai tratar sobre o orçamento participativo de 2019, o plano plurianual 2019-2023 da região metropolitana. E aí envolve os 4 municípios da ilha, mais Alcântara, São Luís, Passo do Lumiar, Raposa, Ribamar e Alcântara, que acontecerá no Centro Pedagógico Paulo Freire, no campus do Bacanga, lá na UFMA. Aí eu aproveito para convidar, a pedido da secretária adjunta de Direitos Humanos e Igualdade e Participação Popular, a Cleusa Maide Pinho, que esteve visitando o nosso gabinete, acompanhado de outros funcionários, outros assessores da sede POP, e nos fez o convite, pediu, inclusive, que estendesse esse convite a todos os deputados, ao presidente, e aproveito estender a toda a população do Estado do Maranhão, em especial a região metropolitana, e solicitar também a presença da imprensa. Porque é um evento importante, um evento que o governo discute de forma participativa, envolvendo a população do Estado, vários segmentos representativos da sociedade, tanto representantes da juventude, do movimento sindical, das organizações sociais, empresariais, associações, várias entidades que estão representadas nessas audiências públicas. E aqui é importante destacar que já são, esse será o último, mas será o 35º encontro que discutiu os interesses das 22 regionais organizadas aqui no Estado do Maranhão. Ou seja, dos 217 municípios do Estado do Maranhão tiveram a oportunidade de discutir o orçamento de forma participativa do Estado do Maranhão. E esse orçamento, a lei orçamentária anual, ela inclusive vai estar aqui na casa a partir de agosto, para que nós, parlamentares, possamos aprovar. E com o diferencial que tivemos um debate que envolveu a sociedade maranhense para discutir cultura, discutir infraestrutura, discutir saúde, educação, saneamento básico, agropecuária, agroindústria, programa para reforço na área de piscicultura, apicultura, extrativismo vegetal, mineral, várias atividades econômicas que são típicas do nosso Estado do Maranhão, são desenvolvidas no Estado do Maranhão, que precisam ser debatidas com a sociedade. Então, destaco isto que tem sido um marco do governo Flávio Dino, que de forma participativa também faz esse diálogo com a sociedade maranhense, definindo o rumo do orçamento público. É bem verdade que é apenas uma parte desse orçamento que ele é discutido com a sociedade. Mas é um grande passo, porque são poucas experiências que se tem de discussão de orçamento de forma participativa, orçamento público. Em alguns municípios, nós já vivenciamos essa experiência, mas, em termos de governo do Estado, essa é uma inovação do governo Flávio Dino, que cabe destaque e cabe também destacar o grande esforço, o grande empenho e a competência que está à frente desse trabalho, que é o secretário Chico Gonçalves, secretário de Direitos Humanos e Participação Popular, juntamente com sua equipe. E aí eu aproveito também para destacar a forte presença nessa articulação da secretária adjunta, a Cleusa Maide Pinho. Então, é um momento importante, será um grande evento envolvendo todos esses municípios que citei daqui da região metropolitana, lá no auditório da UFMA,
que merece a participação dos deputados, não só para acompanhar, mas também participar e fazer o debate do orçamento público do Estado do Maranhão. E é nesse sentido que eu faço essa fala aqui e aproveito a convidar todos os colegas e a população maranhense, do modo geral.